Mais um vídeo top do nosso canal, galera, viu? Hoje a gente vai estar falando dessa caixinha de som da Greazep, uma caixinha de som DY11, viu? Modelozinho novo aí, viu? A gente vai estar testando o Bluetoothzinho dela. É uma caixinha que pega pendrive, pega cartão de memória Bluetooth e rádio também, viu, galera? A gente vai estar mostrando um pouquinho dela aí, ó. Ela vem só numa cor só, uma corzinha preta, mas tem esse jogozinho de luz na frente. A gente vai estar mostrando aí pra você de casa, galera. Então, peço a você de casa que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, dá aquele likezinho, compartilha o vídeo, ativa o sininho para você estar recebendo a notificação de vídeos novos que nós estamos postando diariamente no nosso canal, galera. E bora, galera, bater nossos 6.000 inscritos. Aí, galera, que a caixinha vem, ó, manualzinho aqui, ó, dela. Liga aquele cabozinho, ó, que a gente sempre tá mostrando aqui em nossos vídeos, cabozinho V8 para você estar recarregando essa caixinha de som. Tá aqui, galera, aqui, ó. Ó, caixinha de som aí, ó. Tem um jogozinho de luz aqui na frente que a gente já mostrando. Aqui tem uma espécie de alça, ó. Um alçazinho que vocês podem estar levando se vocês quiserem. E aqui atrás, galera, tem, ó, botãozinho que liga e desliga. A entradazinha de carregar, 5 voltzinho. O TFzinho que é o cartão de memória. Pega também um pendrivezinho. E aqui em cima, galera, tem, ó, botãozinho que vocês segura, abaixa o volume. Esse aqui é o botãozinho de play e pause. O botãozinho que vocês segura, aumenta o volume. Um módulozinho. E aqui também, ó, vocês podem estar mudando o jogozinho de luz e tá desligando ela também, viu? A gente vai estar ligando ela aqui, galera. Ó, liga aqui atrás, ó. Ó. The Bluetooth device is ready to pair. Vocês desligam e aqui vocês ligam. Quando vocês ligam, raciona o Bluetoothzinho, ó. Ó, liguei, ó. The Bluetooth device is ready to pair. Aí, galera, os jogozinhos de luz dela, como é bonito, ó. E aqui a gente vai estar testando o Bluetoothzinho dela, galera. A gente vai estar colocando o Bluetoothzinho dela aqui, ó. Testando o Bluetoothzinho dela. Vou colocar o Bluetoothzinho aqui, galera. Ativar aqui. Espera um pouquinho. Olha, galera, ele apareceu bem aqui embaixo, ó. Bluetoothzinho, ó. DY11. Vocês apertam em cima. Ó. Pedido de pareamento Bluetooth. Vocês, ó, parei aqui. The Bluetooth device is connected successfully. Ó, já acionou o Bluetoothzinho. A gente vai colocar aqui uma músicazinha aqui, galera. Músicazinha aqui pra tá botando aí pra vocês. No caso, galera, músicazinha, ó, já tá tocando. Então vocês podem até baixar o volume na caixinha de som, então no próprio celularzinho de vocês, ó. Vocês aumentam, ó, o celularzinho, ó. Baixar aqui um pouquinho no celular também, galera. E aqui também vocês podem estar, ó, apagando a luzinha, esse LEDzinho se vocês quiserem, ó. Vocês apertam aqui, ó. Ó, aqui tem um formazinho da lâmpadazinha, vocês apertam nela, ó. Ó, aqui, ó, fica outro jogo de luz diferente. Eu aperto de novo, ó. Ó, já tem esse outro jogozinho de luz. De novo, ó. Ó, acabei desligando o LEDzinho, aí eu aperto de novo, ó. Aciona de novo, ó. Aqui, ó, tem um jogozinho de luz diferente, galera. Dá vários jogos de luz, viu? Quando vocês vão apertando aqui. E vocês também podem estar apertando e desligando, ó. Desligou o LEDzinho, ela tá tocando. O LED desligado para estar economizando mais bateria aí de vocês, galera. Ó. Liguei o LEDzinho de novo, ó, galera, viu? O LEDzinho que eu liguei de novo, ó. Bacanazinho. Aqui foi a parte do Bluetoothzinho. Agora a gente vai estar testando o pendrivezinho, galera, pra vocês de casa, ó. A gente vai dar pausa aqui, ó, no videozinho. Agora vamos estar testando o pendrivezinho. Ó, galera, pendrive, ó. Vocês colocam aqui atrás, ó. Music. Ó. Ó, a gente baixou um pouquinho aqui, galera, o pendrivezinho, a luz do pendrive. E ó, se vocês quiserem também estar desligando o LEDzinho, tocando, vocês podem estar desligando, ó. Ó, passando o jogozinho, desliguei. E vou aumentar aqui um pouquinho a música, ó.
Ó, então não. Eu gosto disso. É muito adulto. Olha, ó, dei pausa aqui, galera. Aí vocês podem estar ligando de novo a luzinha de novo, ó. Só aperta aqui, ó. Já liga automaticamente, pronto, ó. Ó. Vou dar... Dei pausa aqui, vou dar play agora de novo, ó. Passa na musicazinha no mais. Vocês passam a música, ó. Passa na musicazinha. Aqui eu volto, ó. Volta a musicazinha, ó. Voltando. Música você curte mesmo? Eu gosto Nesse mesmo botão que eu volto, eu baixo, ó. muito adulto. Baixei o volumezinho. E nesse botãozinho de mais que eu aumento, ó. Segurando aumenta, aperta e eu passo, ó. Aí, galera. When she was just a girl. Can you hear me as I scream your name? Isso aí, galera. Testamos agora o Bluetoothzinho, o pendrive. Agora a gente vai ver se consegue fazer alguma busca de FM, porque aqui na minha região tem pouca FM. A gente vai testando o pendrivezinho aqui, ó. The Bluetooth device is ready to Vai pro pair. Bluetoothzinho, aí vocês The apertam. Bluetooth device is connected Aí vocês successfully. apertam aqui no módulozinho, ó. FM Pra poder ir pra tuner. rádio, ó. Ó, tá pegando a rádiozinho aqui, ó. Vai fazer a buscazinha das rádios, ó. Aqui, ó. Aí pausa e aperta, ó. Aí faz a buscazinha das rádios, ó. Piscando a luzinha, ó. A buscazinha da rádio, ó. Vou deixar aí, fazer a buscazinha da rádio. Sintonizando aí, galera. Pronto, galera. Rádiozinho, ó. Passando aqui. 42. Se eu só te esqueço assim. Pega esse aí também. E galera, fizemos uma buscazinha das rádios, então ela pega FMzinho também. As caixinhas de som aqui da Greazep, caixinhas são muito boas, viu, galera? Então, ó, se vocês quiserem depois ouvir só o pendrive, é só colocar, ó. Já pega o pendrive Music. direto, ó. E aí, galera? Pois é, galera de casa, mais vídeos então pro nosso canal. Pessoal, você de casa que ainda não é inscrito, se inscreve no canal, dá aquele likezinho, compartilha o vídeo, ativa o sininho para você estar recebendo a notificação de vídeos novos que nós estamos postando diariamente no nosso canal, viu, galera? E um abraço, até nosso próximo vídeo Eletrônicos em Casa, viu, galera? Bora bater nossos 6 mil inscritos, viu, galera? Vamos lá, você que é inscrito aí no canal, um abraço aí para todos os inscritos de todo o Brasil aí, que eu sei que tem gente aí de várias partes do Brasil aí que gosta do nosso conteúdo, que gosta do nosso trabalho postado, galera. Se inscreva aí, compartilha o linkzinho do vídeo aí para os seus amigos aí que gostam desse conteúdo e bora lá, bater nossos 6 mil inscritos, galera. Kids with the bumped up kids, you better run, now run like all the other kids with the bumped up kids, you better run faster than my phone. All the other kids with the bumped up kids, you better run, now run like all the other kids with the bumped up kids, you better run faster than my phone.
Thank you.